Meditações Diárias das Sagradas Escrituras, com Júlio Falcão. Olá, queridos. Estou retornando mais uma vez para trazer uma palavra do Eterno ao seu coração. Hoje em Tiago, capítulo 5, versículo 13 ao 15, que diz assim: Está alguém entre vós aflito? Ore. Está alguém contente? Cante louvores. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e ore sobre ele, ungindo-o com azeite em nome do Senhor. E a oração da fé salvará o doente e o Senhor o levantará. E se houver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Querido Tiago fazia algumas orientações ao povo de sua época e que também se aplica a nós nesses dias de lutas que estamos passando por sobre a face da terra. Existe um número incalculável de pessoas aflitas por causa das incertezas, e a essas pessoas a receita, segundo escreveu Tiago, é a oração. Outras pessoas estão contentes porque receberam uma cura, ou seja, obtiveram vitórias em outras áreas de suas vidas, e a essas ele orienta a cantar louvores ao Deus Criador de todas as coisas. Sabe, querido, isso fala de gratidão e reconhecimento que foi Deus que agiu trazendo-lhes vitória e a cura. Por outro lado, existem pessoas que estão respirando com a ajuda de aparelhos, sedadas, entubadas, e que até para os médicos os prognósticos são os piores possíveis. É para esse cenário que Tiago está afirmando que ainda tem solução, que há esperança. Ele está afirmando que quando não tem mais saída para a medicina da terra, um médico dos médicos pode ser solicitado através da oração dos presbíteros da igreja. E o interessante, meu querido, é que ele vai ressaltar que a cura obtida através da oração da fé é mais completa do que a obtida pelos medicamentos. Porque ao orarmos pelos enfermos, ungindo-os com azeite em nome do Senhor Jesus, e procedendo assim com fé, o Senhor o levantará do seu leito de dores ou, quem sabe, até da sua sentença de morte. E se tal pessoa tiver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Ou seja, a cura é completa, a cura do físico e a cura espiritual. Talvez hoje você esteja vivendo alguns destes cenários descritos por Tiago. E se estiver, meu querido, lembre-se que em todos eles a oração da fé e o louvor de gratidão pode mudar todo o cenário. Não desista. Confie em Deus em todo o tempo, pois há esperança para aqueles que buscam socorro nele. A oração da fé salvará o doente e o Senhor o levantará. Eu quero orar com você. Pai soberano, amado, querido, fiel e bondoso, nesse exato momento, enquanto eu estou orando, Pai, várias pessoas estão lutando para sobreviver. Milhares de milhares de pessoas no meu estado, no Brasil e no mundo, estão respirando com a ajuda de aparelhos, Pai. Vá ao encontro destas vidas, porque o Senhor é o médico dos médicos. O Senhor tem o antídoto celestial que traz a cura. A última palavra vem dos teus lábios, não vem de lábios dos homens, Pai. Ainda há esperança para aqueles que confiam no Senhor. O teu filho Jesus disse certa feita que aquele que crer nele, ainda que esteja morto, viverá novamente. Ao som da tua voz, Pai, tudo pode voltar a funcionar novamente. Eu creio no Senhor, eu creio no que disse o teu filho Tiago, Pai. Eu creio nos teus profetas e eu creio no nome poderoso do Senhor Jesus. Amém, meu Pai. Querido, eu vou encerrando por aqui. Não desista. A oração da fé salva o doente e perdoa-lhes os seus pecados. Se o Eterno permitir, estarei de volta com você numa próxima ocasião. Que a paz, a graça e a misericórdia de Cristo Jesus estejam com você e também com todos de sua família. Você ouviu o devocional Palavra de Deus. Meditações diárias das Sagradas Escrituras, com Júlio Falcão.